O fisiculturismo é muito bonito, inspira e muda a vida de muita gente, mas os bastidores é assustador. Principalmente os atletas que levam isso mais a sério, e às vezes nem profissionais, hein? Mas a gente fala de pessoas que fazem qualquer coisa pelo pódio. E eu posso falar com propriedade, não só fui atleta por muitos anos, eu sei muito bem o que acontece ali nos bastidores, quanto eu estou, de certa forma, inserido nesse meio há mais de 20 anos. E existem muitas coisas que elas não são ditas. E você que não é do meio, você não faz nem ideia. E nesse vídeo eu vou revelar para você tudo que tem de sujo nos bastidores do fisiculturismo. O primeiro problema é que alguns atletas injetam uma substância diretamente no músculo que pode levar à necrose desse músculo, eu tô falando de morte do tecido, ou então ele pode até mesmo perder um membro. Possivelmente você deve ter visto já imagens de algumas pessoas com os músculos parecendo umas bexigas enormes, mas aquilo ali é um extremo de deformidade. A grande maioria dos atletas profissionais fazem esse tipo de aplicação para correção do físico. No fisiculturismo, é importante que o atleta tenha o que a gente chama de harmonia do físico. Os músculos em proporções que criam essa harmonia. Mas o que acontece com o corpo é, na grande maioria das vezes, não se desenvolve com essa harmonia. Se faz essas aplicações de óleos e etc. dentro desse músculo menor para fazer com que ele se torne grande a ponto de fazer parte dessa harmonia do físico todo. Imagina que é aplicado uma substância dentro do músculo que ele não consegue absorver. Então ele cria uma cápsula em volta e mantém aquela substância ali dentro. O problema é que isso pode gerar complicações. A gente tem até o exemplo de um atleta que teve um agravamento tão grande disso a ponto de amputar a perna. Existem coisas bem sujas, meio por trás desse corpo bonito que você vê ali no palco. A grande maioria dos atletas tem correções em seu físico. Se aplica como se fosse nada, entendeu? Como se fosse tomar um copo de café. Alguns atletas chegam a ter 50 vezes a testosterona de uma pessoa normal circulando no seu corpo. Esse é o nosso segundo problema que diz respeito ao abuso. Eu tô falando aqui com total propriedade porque eu vivenciei isso por muito tempo. A ponto de fazer aplicações todos os dias e chegar ao momento de não ter mais região do corpo para fazer aplicação porque todos os pontos já estavam muito doloridos. O fisiculturismo, nesse aspecto, ele judia muito do corpo do atleta. Categorias exigem mais, outras menos. Alguns atletas utilizam mais, outros menos. Mas a dose, na grande maioria das vezes, é bem grande. O atleta, quando ele está em competição, ele está em preparação, se existem atletas que se preocupam com isso, eu não conheço. A grande maioria quer o título. Então eles fazem o que for necessário fazer. Eles tomam o que for necessário tomar. Existe até uma substância que ela é um veneno. Se o atleta erra na dosagem, ele corre grandes riscos de morrer ou então minimamente de ficar cego. Você pode pensar assim, Lala, mas como que uma pessoa que sabe que uma substância é um veneno e minimamente pode ficar cega, pode chegar a morrer e mesmo assim utiliza? Então, é um potente termogênico. É isso que ele ouve e é isso que ele guarda. O que acontece se eles não tomarem essas drogas? Não chega num nível competitivo. Caraca, tá todo mundo competindo e todos os atletas, a partir de um certo ponto, têm acesso às substâncias. E aí a pergunta que eu te faço é, irmão, eu vou competir junto com você no mesmo campeonato. A gente tem acesso às mesmas coisas. E aí eu falo, ah, mano, não vou usar essas coisas aqui. O que que passa na cabeça sua? Caraca, então eu vou chegar lá com uma certa vantagem. Então eu vou conseguir apresentar um físico melhor lá. O amanhã não importa. O que importa é ir para esse campeonato agora e ganhar esse campeonato. O esporte de alto rendimento é isso. Resultado tá dando, né? E isso nos leva ao terceiro ponto, a sobrecarga no corpo. Imagina um corpo que pesa 80 quilos e ele é saudável. São 80 quilos para todos os órgãos sustentar, vamos dizer assim. Aí esse corpo começa a aumentar de peso. 100, 120, 140. Então imagina um corpo que estava funcionando bem com 80 e agora ele precisa carregar 140 quilos. Só tô falando do peso. Eu cheguei a pesar ali próximo dos 120 e já era difícil para mim.
difícil pra dormir. Teve uma época que eu não conseguia calçar o tênis. Caminhar, horrível. Já ficava super ofegante. Todo o sistema me avisando que tá ruim, velho. E aí quando a gente olha pros atletas, principalmente da categoria Open, que são os atletas maiores, esses caras, eles estão pensando o tempo inteiro em colocar mais músculo, mais músculo, mais músculo, mais peso. E aí a gente vai começar a entrar em sobrecargas de órgãos mesmo. Imagina o coração desse atleta pra conseguir mandar sangue pra todo esse volume. Antigamente, a gente olhava pro IMC, que é o índice de massa corpórea, e a relação que a gente fazia, se a pessoa tem um IMC de obesidade por volume muscular, tá tudo bem. Antigamente a gente falava isso. Mas até alguns especialistas hoje, eles estão mudando essa visão. Se você tem um IMC alterado, é volume muscular, também é um sobrepeso, uma sobrecarga pro seu coração e pros outros órgãos. E aí não são poucos os relatos que a gente vê de atletas que acabam falecendo por insuficiência cardíaca. Claro, existem outras coisas envolvidas, mas eu tô te falando aqui da ponta do iceberg, de uma coisa que é super simples, super tranquila, que é sobrepeso. Esse atleta, o que passa na cabeça dele? Ganhar o campeonato. Problema 4, eu vou falar de uma substância que os atletas utilizam e está diretamente relacionada à demência mental e à doença de Alzheimer. Existe uma substância que é a substância mais potente que existe para aumentar músculo e reduzir gordura. E para você que é do meio, começa com um trem. Existem estudos mostrando que ela deposita no cérebro do usuário uma placa de beta-amiloide. Essa mesma substância é encontrada em grande quantidade em cérebros que têm doença de Alzheimer. Isso eu tô falando de uma substância. Isso me faz pensar em uma vez que eu recebi a informação que ia ter um curso sobre esteroides anabólicos e danos cerebrais. Ela trouxe vários estudos, o quanto que cada hormônio levavam ali malefícios para o cérebro e tal. E esses estudos analisaram as drogas num período curto de tempo. 8 semanas, 12 semanas. O atleta de fisiculturismo que vocês conhecem, eles utilizam só nessa janela de tempo? Ou eles utilizam em uma janela de tempo muito maior. Mas tem um agravante. Eles analisaram as substâncias de forma isolada. Vocês conhecem algum atleta que utiliza uma substância isolada? Não. Os atletas utilizam várias substâncias e por um longo período de tempo. E ela concluiu o curso da seguinte maneira. A gente não faz a mínima ideia do que está acontecendo com o cérebro desses atletas. A gente sabe que é uma coisa ruim, mas a gente não consegue ter ideia da dimensão disso. E no psicológico? Essa substância que eu falei, que é a mais potente, ela está muito associada a alguns sintomas psicológicos que são muito intensos. Agressividade, impulsividade, ficam antissocial. E a gente tem aí relatos de um dos maiores atletas do mundo, da atualidade, falando que essa ele não usa de jeito nenhum. That's probably the most toxic thing you can put in your body. And I've done it in the past, but I don't anymore. I just haven't touched it in like 5 years. E ainda tem o fato que é a dependência psicológica. Algumas pessoas não conseguem parar porque já se identificaram com aquele físico. Ela não quer abrir mão daquilo. O físico fica mais bonito e a pessoa fica mais forte. Aí você vai virar pra ela e falar assim, mano, então, vamos tirar isso da sua vida. Algumas pessoas não conseguem. Pra não falar que a grande maioria não consegue. E falando ainda de psicológico, cada dia que passa, a gente vê que o sono, ele é fundamental não só pra nossa saúde fisiológica, como psicológica também. E essas substâncias detonam o sono do atleta. E hoje, você não faz ideia o cuidado que eu tenho com o sono. Desde fazer uma higiene do sono pra fazer com que ele seja melhor, quanto em utilizar coisas que potencializam e melhoram o meu sono. Eu vou falar pra vocês do manipulado Sossegart da Official Pharma, que é um suplemento que eu não deixo mais de utilizar para melhorar esse meu sono e, claro, com isso, ter as melhoras psicológica, cognitiva e fisiológica também. Você tem cupom de desconto no site inteiro da Oficial. E lógico, eu tô falando do Sossegart, mas tem vários outros produtos lá que com certeza vão te ajudar em outras frentes. O quinto problema, um atleta, principalmente quando ele tá em fase de preparação para o campeonato, ele esquece da vida, mano. Foca só no campeonato de uma maneira que o mundo não existe. Gente, de novo, eu tô falando o que eu vivenciei. Fora de uma fase de preparação mais intensa, a vida social era um pouco melhor. Mas e todas essas substâncias causando esses efeitos psicológicos que eu falei anteriormente? Você acha que essas pessoas têm uma vida social normal? Não, não tem. Mas para eles é normal, que eles já se acostumaram e eles não se importam com isso. Um atleta de fisiculturismo, a única coisa que ele foca
é o campeonato, custe o que custar. O sexto problema do fisiculturismo, a desidratação, tem a finalidade de fazer com que esse atleta apresente um físico mais seco possível no dia da competição. Mas isso já custou a vida de vários atletas. A gente tem a nossa pele, abaixo dela tem uma camada que a gente chama de tecido subcutâneo, depois disso a gente tem o músculo. Nesse tecido subcutâneo fica a água, e o atleta, para ele apresentar um físico mais definido possível, é interessante tirar essa água dali. Se faz uns processos de desidratação. Muitos anos atrás, década de 80, a galera utilizava muito diurético, muitos atletas morreram por conta da desidratação. Isso não acontece hoje mais, mas é um sistema que, imagina, tá desidratando o corpo. Chega uma fase, principalmente a finalização mesmo, de manter esse corpo com o mínimo de água possível ali, logo abaixo da pele. Mas acaba impactando o corpo de uma forma geral. É um processo extremamente agressivo pro físico. Eu já fiquei duas noites sem beber água. E o sétimo problema, morte. Alguns atletas morrem e aí se faz a relação direta com o uso dos esteroides anabólicos. Outros falam que não e etc. Será que não tem relação com toda essa sobrecarga do corpo? Tá pegando o corpo e tá colocando, caraca, num tal extremo que chega uma hora que a conta chega. Outros esportes também fazem isso, de levar esse corpo a um extremo, né, um limite, e ter problemas. Isso está relacionado a todos os esportes de alto rendimento. Mas o que eu estou trazendo aqui para vocês é específico do fisiculturismo, mesmo porque eu tenho propriedade para falar por ter vivenciado tudo isso. Eu quero que você assista agora esse vídeo aqui, ó, que eu falo sobre a ideia de eu voltar a ser natural. Mas existem algumas questões aí que estão delicadas. Clica nesse vídeo aqui, ele é bem legal. É um assunto que você precisa saber.